há milhões de anos. Shinnok, um dos deuses ancestrais, traiu seus companheiros e invadiu o plano terreno. Raiden e os deuses ancestrais deteram Shinnok e o prenderam no submundo. Outros seguiram os passos de Shinnok, como Shao Kahn, imperador da Exoterra, que estava obcecado em conquistar o plano terreno. Então Raiden convenceu os deuses ancestrais a criar o torneio Mortal Kombat como um modo de equilibrar as forças e dar uma chance ao plano terreno. Por gerações, Shao Kahn seguiu as regras dos deuses ancestrais. A guerra passou à arena, para onde ele enviou seus melhores lutadores, a fim de desafiar os defensores de Raiden no Mortal Kombat. Há 2 anos, nós o vencemos. Mas Shao Kahn não estava pronto para perder. Ele violou as regras do Mortal Kombat e invadiu o plano terreno. A maioria dos defensores da Terra, nossos amigos, morreu. Foram transformados em mortos-vivos malignos. Apesar de tudo, nós acabamos com a invasão de Shao Kahn. Como castigo, os deuses ancestrais o destruíram. Pensávamos que o pesadelo havia acabado. Mas Shinnok esteve manipulando os eventos. A invasão de Shao Kahn. Cara, eu sou demais. Pensando em bobagens, não é? Nunca fiz nada por você.